E aí, pessoal, tudo certo aí? Funcionando o áudio? Vai, viado. E aí, mano, demorou? Vamos jogar então. Vamos jogar aqui no muito trivial. Muito fácil. Explore e curta a história com pouco desafio nos combates, auxílios de mira e câmeras que estão habilitados por padrão. Acho que vai ser nesse mesmo, hein? Muito trivial. Deixa eu ver. Mais tranquilo que moderado. Os recursos são mais abundantes e os inimigos menos perigosos. E aí, mano, qual das duas você acha? Não, são limitados? Não. Um desafio intenso e pesado. Os recursos serão muito escassos e inimigos mortais. Muito trivial. Então, beleza, muito trivial, né? Vamos jogar aí só pra ver a história mesmo. Não, trivial para ter um pouquinho de desafio, vai, senão não vai ter graça. Só um pouquinho. Então, vamos lá. Inverter mira, não. Mira automática. Ligado, pô. Vamos jogar com mira automática. Pô, com certeza mira automática. Com certeza. Botei trivial, mano. Foi trivial. Foi trivial. Tá no trivial, tá demorando aí. Indicadores de percepção. Habilita um elemento visual de alerta para quando seus inimigos estiverem prestes a ver você, indicando também a direção onde estão. É legal, hein? Interessante, interessante. Ah, t-shirtzinha do Barça é a peita, né, moleque? Peita pra passar aqui, né, mano? Tem que se vestir a caráter. Vou deixar ligado aqui. Deixa eu ver. Furtividade ou sempre? Os indicadores de percepção aparecendo enquanto não. Você. Ah, não. Só quando tiver em furtividade. Porque senão fica chato. Auxílio da câmera.
Ah, não, sem ajuda de câmera. Bora iniciar. Tá bom, se é possível mudar, ótimo. Então vamos lá. Vamos lá começar esta jornada. Vamos aumentar o volumezinho aqui. Agora só passa a borboleta carregando. Mano, vamos ver, né? Até agora tá bonito. Vamos ver na hora que começar o jogo, né? Vamos ver, vamos ver. Até agora tá bem bonito mesmo. Caralho, olha o início do bagulho. Caraca, mano, Início aqui com olha os vocês. detalhes. Era para eu levar ela para os vagalumes e ir embora. Porra. Você atravessa meio país com a pessoa. Ela precisa baixar o sentido para a imunidade dela. Acho que eu estava começando a acreditar nessa história de cura. Ou então eu só queria ajudar ela. Aí a gente chegou. Achamos os vagalumes. Graças a ela. Eles iam mesmo produzir uma cura. O único problema é que ela morreria. Doutor! O que você está fazendo aqui? Não vou deixar você levar ela. Ela é o futuro. Pensa em todo mundo que vamos salvar. Todo mundo, caralho, mano. Você acha que o cara vai deixar a filha morrer? Tá louco? Caramba, Joe. O que você fez? Tirou ela de lá, lógico, né? Salvei ela. Essa. Essa é foda. O que é essa? Fala pra ela que só fizemos exames. Eu falei que a imunidade dela não servia. E ela acreditou? Não falou nada. Melhor a gente voltar.
agora é comigo, hein? Caralho, mano. Olha o gráfico do bagulho. Meu irmão. Olha isso, cara. Que jogabilidade gostosa, mano. Controle responde aos estímulos do cavalo, certinho quando ele vai andando. Caramba, mano. Mano, caralho, ele baixou a cabeça pra não bater, mano. Caralho, olha o nível dos detalhes, mano. Caralho, caralho. Deixa comigo. Vai na frente. Certeza? Aham. Uhum. Voltando àquele assunto de antes. Acho que não teria feito diferente. Levo isso pro túmulo se precisar. Cacete, você quase me mata do coração. Eu bati na porta.
E aí? E aí? O que foi, Joel? Só que já te vi. Pessoal, tá. Sabe, falando de como você é impressionante e como tá sendo prestativa. Que bom. É. O Tom e eu já fiz umas conversas e ele me contou uma piada que me fez lembrar de você. Ah, agora eu esqueci. Tinha a ver com o relógio. Como é que é? Joel, já tá meio tarde. Eu tenho que acordar daqui a umas horas. Ah, sim. Já vou te deixar em paz. Eu só quero te mostrar uma coisa. Espera só um segundo. Isso. O pessoal chama isso aqui de violão. Palhaço. Quer ouvir um negócio? Tá bom. Beleza. Me promete que não vai. Eu não vou rir. Não vou. Vou confiar em você. Ah, não. Eu que tenho que tocar, velho. Porra. Caralho. Mano, mandei bem no violãozinho, hein? If I ever were to lose you, I surely lose myself. Everything I found here, I'm not found by myself. Try sometimes to see. To make this same of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore. Inside me. And I believe cause I can see our future days. Days of you. Tá aí. Então, não foi horrível. Caramba, por mim tá valendo. Esse é seu. Não. Não, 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 nem sei como tocar isso aí. Eu tinha que te ensinar a tocar. É mesmo. Violãozinho pra canhoto ainda. Tá. Beleza. Você lembra da piada? Por que é ruim jogar o relógio fora?
porque é perda de tempo. Nossa, que bosta. Essa é boba. Pois é. Caralho, era o braço dele, dá pra ver tipo as boa veias, noite, mano, gente. Certinho, olha. Muito perfeitos detalhes, cara. Anos depois da porra. E aí? Bom dia. Desculpa, eu acabei dormindo demais. Espera aí que eu me visto rapidinho. Disseram que o bicho pegou depois que eu saí. Eu... Ela me beijou. A Dina tem dessas coisas. Não significou nada pra ela. Tava falando da briga com o Seth, mas espera. Você beijou a Gina? Achei que a gente terminou faz uma semana e você tá em cima dela. Não. Ai, eu acho que ela só queria te deixar com um ciúme. Eu não. Eu nunca. Ah, caralho, que irmão. Tô zoando com a sua cara. Eu não ligo. Se veste. Você é um saco. Mas é meio escroto você ter feito isso. Pega suas coisas, a gente tá atrasado. Não tá ruim. Não tá ruim. Tomar um banho, né, minha filha? Caralho, pra quem tá no mundo pós-apocalíptico, até que tá vivendo bem, viu? Beleza. Nada mal. E aí, mais alguma coisa para levar ou só isso? Vai nem arrumar a cama, meu. O Joe tá de pé? Que saco. Cala a boca. Eu já tava levantando. Tava assim. Pegou suas coisas? Só pra avisar, a cidade toda tá falando de você. Por quê? Deixa eu ver se eu lembro de tudo. Você beijou a Dina. Ela me beijou. E fez o certo chamar de... Uma palavra não muito legal. Beleza. E o Joe acertou ele. Foi um empurrão. Aí você ficou com raiva do Joe? Essa parte não te liguei. Cara, foi uma noite estranha. Parece incrível. E aí, Jess? Fica acordado. E aí? Dinaria terminou. Eu sei, só não queria deixar você achando. Ellie, tá de boa. Juro. Valeu. Caralho, que bonito, mano. E aí, meu velho? É, dá uma boa coçada.
aí, Jesse? Ah, oi. Quer tomar café da manhã? Cadê a Maria? Lá nos fichos. Licença. Ellie! Olha lá. O centro tem uma coisa pra te falar. Eu não quero ouvir nada daquele conceito. Faz isso, cozinha. Vai. Certo. Certo. Oi. Oi. Ah, olha, ontem à noite eu tinha bebido demais. Sei. Eu tô tentando me desculpar. Maria me disse que você e eu vamos sair. Eu... fiz um sanduíche. Tá. São de carne. Obrigada, César. É, bom, eu... se cuida, tá? Nem doeu, né? Que é isso aí? Preconceito lixo. O cheiro é bom. São todos seus. Certeza? Tá de boa. Te levo até a porta. Beleza. Quando você sair, eu quero que você reveze com Tommy ou Joey. Eles estão de guarda tempo demais. Onde eu encontro eles? Se for rumo ao posto, a noroeste, eles vão pra lá hoje mais tarde. Toma cuidado. Sabe como tem muitos infectados avistados assistindo? Claro. Eu ia conferir as trilhas do viagem. Eu vou precisar que alguém me substitua. Ellie, conhece as trilhas do viagem? Não muito. A Dina pensou de passar por lá. Eu vou mandar as duas. Ellie, a gente pode conversar? E aí? Olha, não sei o que tá rolando por você e o Joe. Maria... o cara gosta muito de você. E eu sei que ele não ia querer. A gente tá bem. É? É. Tá. Então desculpa. Fica bem. Valeu. Aí, Dino. Tarefa. Só um minutinho. Faz o favor de levar sua namoradinha no estábulo. Aí, Dina. Posso falar com você? Aí, galera! Tempo aqui! Fala sério, mas quanto tempo? Oi. Me desculpa por ter saído correndo ontem à noite. Tá tudo bem, eu entendo. Eu só me senti mal. Por quê? Porque fui eu que comecei aquilo. É que eu não devia ter te beijado na frente de todo mundo. Não, você tava bêbada. Mesmo assim, eu não quero que você pense que eu tô pensando demais nisso, na verdade. Sabe o que eu adoro em você? Você deixa eu terminar minhas vezes. Tá legal. É melhor a gente andar, né? Ai! Que porra é essa? Eu nem tô brincando! Eu odeio tanto esse moleque. Quer ferrar com ele? Pior que quer. Bora. Vocês aqui pediram! É melhor morrer, seus merdinhos! Me fuder! Vai! Calma, moleque. Toma, moleque. Porra, na lata. Você não tem visto.
Toma, na lata. Quero você, moleque. Toma. Cadê os outros? Eita, esse moleque. Me dá umas duas já. Toma. Toma outro. Toma outro, pra ficar esperto. Toma essa aqui pra ficar ligeiro. Acho que eu tava pedindo, né? Uhum. Bora. Ei, o Jesse quer que a gente faça as trilhas do riacho. Ele vai render o Joel e tudo. Foi legal ele com a escala da gente. Você vai gostar da roda. Bom dia, meninas. Bom dia. Oi, meninas. Eu vou trazer. Obrigada. Caralho, tá tudo muito organizado, olha. Muito bem. Olha aqui. Ah, olha quem resolveu aparecer. Uma pra você. E outra pra vocês. Pode abrir. Calma, garota. É isso. Sabe o que fazer. Façam suas rotas, marquem os registros, matem os infectados. Se toparem com alguma coisa que não dão conta, voltem. Fiquem ligadas. É isso. Podem ir. Let it go. Oi. Tava sonhando com o quê? Eu tava falando. Você tava rangendo os dentes de novo. Onde
Onde você tá? Pega suas coisas. Vou te mostrar uma coisa. O quê? Só confia. Vem. Por aqui. Ah, que frio. Você não quer mesmo fazer isso de dia? Quando estiver mais quente? Não. Não dá. Caramba, olha isso. E você não quer mesmo? Só me contar? Você tem que ver. Andando por aqui sem ninguém. Tô inquieto. Você também? Parece que quanto mais pro sul a gente vai, mais bonito fica. Você quer continuar? Só seguir dirigindo até o México? Eu pensei nisso. Dava pra gente ver a cidade na linha. Pode crer. Acho que não vai fazer jus às histórias dele. É, não, acho que não. Você fez tudo isso no escuro? Sim. Agora vem. Se a gente continuar assim, vamos começar a viagem já cansados. Não fica muito longe. Ah, é? Tudo bem com a Mel? Ela anda meio esquisita esses dias. Ela vai ficar bem. Para de ser esquisito, tá me assustando. Não tô sendo esquisito. Vamos jogar, né? Vamos jogar. Cuidado no pulo aqui. Ele falou tomar cuidado, né? Caralho. Você vai terminar com a Mel? Que? Não. Vai sonhar. Pra mim já deu. Valeu. Ai! Nem todo mundo é elegante fez isso. Óbvio. Como é que é? Você vai ficar bem. É alto demais. Vem! Travou a mulher, velho? Eita porra! Olha pra mim. Mano, tudo é perfeito, velho. Foda, né? Para de olhar pra baixo. Olha a neve, mano. As pegadas que ficam, tá ligado? A marca fica certinha, mano. A gente tem que voltar por aqui. Mano, a neve é linda, cara. Olha isso. Que tal eu meter meu pé na sua boca? Hebe, para de ficar. Animal mesmo, cara. Puta, animal demais. Olha isso, mano, quando ela passa no meio das pedras, tipo, se eu viro pro lado assim, ela não anda reto,
Ela anda de lado, tá ligado? Tipo, o bagulho é bem animal, mano. A jogabilidade é muito, muito legal, mano. É aqui? A gente chegou. Puta merda. É uma cidade, pô. É. Queria que você visse antes. Vi uma patrulha armada indo da cidade para um posto, logo ali. Tem mais uns postos entre os dois. Tem eletricidade, armas. E gente pra caramba. A gente tá um salto. Peraí. Tá bom? Se ele tiver mesmo lá, como a gente chega nele? A gente encurrala alguém da patrulha, confirma que ele tá lá. E sei lá, dá um jeito de atrair ele pra fora. É porque eu tô com o fone ligado. Se eu desligar o fone, você vai escutar só o do game. Pera aí que eu vou desligar. Você vai querer contar tudo pra gente. É só a gente forçar. Sério mesmo? Tá, e o que você quer fazer? Como que eu jogo todos os áudios no fone? Ah, tá. Eu tô vendo aqui agora o fone da câmera tá funcionando também. Vê agora, mano. Vê se melhorou. Aí, o que deu em você? O áudio, o microfone da câmera tava ligado também. Aí é muito microfone. A Mel tá grávida. Tá bom. Mas não é só isso. Você quer meus barbantes? Quando o pessoal vir isso aqui, eles vão querer voltar. A gente convence eles, né? Eu sabia que não dava pra contar com você. Abby, eu quero o mesmo que você. Mas não a qualquer custo. Aí. Não.
te vejo no alojamento. Agora sim, então, mano. Nossa, tá bem melhor o áudio aqui também. Beleza. Vai mandando mensagem pela PS que eu vejo na TV e eu vou respondendo por aqui, beleza? Vambora. Eu não dou nenhum. Eu vou fazer tudo sozinha. Bom, pelo jeito não dá pra descer por aqui, não. Porra. Se descer aí, tu morre, minha filha. Vambora. Tô meio perdido aqui. Deve ser por aqui, óbvio. Ah, caralho. Alto pra uma caralha. Caralho, com o áudio aqui, mano, até o barulho do vento, mano, fica sinistro, parece que você tá muito no jogo, velho. É ali mesmo, vambora, vamos de novo. Pulei antes, não tem problema. Aí. Mano, demais, cara. Tá demais agora jogar. Tá bem melhor. Caralho, olha isso, velho. Cagaço de cair, mano. Pô, a menina não tem uma arma. Se vir alguém, fudeu. Daí que ele engravidou a mina, mano. Merda. Caralho. Pegou uma arma aí. Como eu sou garantir, vamos dar um primeiro. Na cabeça. Você tá vivo? Primeiro nós garante, depois nós. E agora só tem 4 balas, fodeu. Tem que ser no soco. Porra, tem mais, tá cheio. Porra, tá cheio desses caras aqui. Tô ouvindo uns barulhinhos, mano. Tá dando um cagacinho já, hein. Ah, caralho. Tem nada nos corpos pra procurar. Ah, fela da puta. Tava na cara. Tá, caralho. Pega a arma, porra. Vai na mão mesmo. Eita porra! Delícia. Caralho, puta que pariu, mano. E esse som, cara?
Vem, vem, vem. Caralho, é difícil, mano. Porra, tem mais? Pode vir, seu Zé Buceta. Ah, musiquinha tá parando. Porra, eu tô ouvindo uns gritos, caralho. Então, mano. Caralho, mano, a mina é muito boa na treta, mano. Caralho. Chega. Olha o sanguinho na câmera, mano. Vamos aqui na passadinha leve agora, porque... Tinha, né? Eu dei um tiro na cabeça do cara. E com 4 tiros. Mixaria, né? Preciso de uma pista boa. Caralho, mano. O jogo dá um cagaço, velho. Pô, achei 2 bikes novinhas aqui, ó. Já dá pra... pra pedalar já. Beleza. Pô, mais 3 balas tá bom, né? Já dá pra dar uma brincada agora. Sim, mano, são foda, mas tá dando um cagaço da porra, velho. Porque essa música no ouvido aqui tá foda. Pô, não tem como sair dessa bosta, não. Pô, por aqui, mano? Ah, óbvio. Ah! Má ideia, Abby. Mano, eu tô ouvindo barulho, velho. Porra, olha ali. Olha isso, meu irmão. Que cagaço, meu irmão. Cadê esse posto? Minha filha, você tem que achar logo algum lugar, porque você tá ficando ferrada já. Beleza. Tem que estar aqui perto. Ah, óbvio que tem que ir pela casa, né? Não dá pra pular, não dá pra ir pelo mato, tem que ir pela casa, que é pra assustar nós. Ou pra morrer logo. Porra, pra onde que vai agora? Não dá pra subir de volta. Não dá pra subir ali. Não é
Vamos lá aqui. Ah, espremer. Porra. Opa, mais balinha, melhor ainda. Pra dar uns tirinhos a mais. Se tem mais alguém aqui, no geral. Não, tá de boa. Dá uma olhada na casa, ver se acha alguma coisa. Mano, e essa música, velho? Puta que pariu, meu irmão. Música assustadora da porra. Bom, é aqui, não tem outro lugar não. Exato, mano. Até isso. O caralho. Fudeu. Tem que pegar furtivo. Pra ficar mais legal. Fica parado, demônio. Isso aí. Só morre. Caralho, tá cheio, velho. Vai lá, mano, vai lá. Quando você chegar, você chama nós aí. Tem outro ali. Ai, caralho. Tem uma galera aqui, hein? Já com a risco no furtivo mesmo?
Seja aqui, por favor. O tempo tá fechando. Cadê a estrada? Beleza, mano. Ai, ai. E aí, alemão? Ah, finalmente, né? Uma ceninha mais tranquila agora. Sente falta de ficar com ele? Com Jesse? Não! Vocês ficaram tanto tempo juntos. Olha, o Jesse é legal. Eu adoro os pais dele. Sempre vão ser família pra mim. Mas a gente só tava no automático. Ah, é porque a gente nunca conversou sobre essas coisas. Sei lá. Não me sentia... Você nunca falou muito da Cat comigo. É, porque... Não tem muito do que falar. Uau! Eu tinha a impressão de que você não gostava dela. Eu não dou muita bola pra ela, pro bem ou pro mal. Tá legal. Acho que ela tem talento pra arte. Eu aprendi a gostar dessa sua tatuagem. Que honrado da sua parte. E eu acho que ela não te merecia. Interessante. Beleza. Pode amarrar a estrela aqui. Aí. Vai apontar pra tua cara, né? Nada é tão incrível assim. Fala sério. Anda, sua trouxa. Tô indo, baralho. Caramba, olha essa visão. Onde eu registro a patrulha? Com quem você pegava esse caminho? O Jesse? O Eugene. Aqui. Ah, o Eugene. Cara, ele era hilário. Pode crer. E ele também me ensinou a consertar eletrônicos e tal. Quero estar esperto.
certa assim com 70 anos. Eu quero estar viva com 70 anos. Opa! Ei, aposto que esse bong aqui era do Eugênio. É meu. Ele me deu. Aliás, você tem um pouco? Ah, quem dera. O Eugênio sempre tinha um pouco. Muito bom, muito bom, muito bom. Vem cá. A gente para na próxima cidade. Saca. Tô vendo... umas lojas? Ah, perto do mercado? Não, a cidade é depois. Ali é a cidade. É a da Torre Zona e tal? Isso. O próximo posto de vigia fica... Vamos voltar para os cavalos. Falei. Você tá com a mesma roupa de ontem? Mas tá limpa. Não vou jogar. É patrulha, cara. O lance é matar infectado, não ficar gatinha. Tá bonita mesmo assim. Deve ser melhor morrer igual ao Eugene. De derrame? Não, morrer de velho. Viver bastante. Você? Nem pensar, você se arrisca demais. Olha só quem fala. Você deve acabar morrendo de hipotermia por usar tênis de lona na
botas. Acha bom dar uma conferida nas casas? Parece tudo limpo, mas pode ser se quiser. Ainda deve ter suprimentos. Conta aí o que você sabe desse lugar. É só mais uma área evacuada. Os infectados quase nunca chegam tão longe. A gente costuma pegar eles ainda no caminho. O que você vai fazer hoje à noite? Eu tava pensando em ver se o Joel quer ver um filme. Hã? Vocês estão de boa? Aham. Esses trailers são legais. Casinho portátil. Você acha que viajava muito nisso? Você não viajaria? Assim, se eu vivesse antes do sul, claro, eu ia passear pelo país todo. Ou pra outro país. Quem sabe onde a gente vai? Ah, vai sonhando. O Jesse vivia falando de Canadá. Ele dizia que queria ver, tipo, umas cachoeiras gigantes que tem por lá. Jura? Ele é tão a cara de Jackson. Todo mundo sonha. Curtis e Viper 2. Já faz um tempo que eu tava de olho nesse aí. Putz. A gente sempre via uns filmes zoados de ação dos anos 80. Ele se amarra neles. Ah, não. Na real, eu também gosto muito. E você? O que você vai fazer mais tarde? Tá falando em dar uma fugida. Pra andar de trenó. Parece legal. É. Quer encontrar depois? Quero. Ah, burro. De repente, eu toco violão pra você. Beleza. Qual é a desse filme, Curtis e Viper 2? Então, são dois comandos que se rebelam e saem pra combater bandidos. Acho que é nesse que eles lutam contra espiões russos. Alguma coisa assim. Tá mais interessante do que o meu. Então, o mais novo, o Viper, ele é ninja. E ele manda bem pra cacete. Quantos anos ele tem no primeiro filme? 10. Peraí, quantos filmes eles fizeram? Acho que foram 4. Nossa! O Joel chegou a ver o último no cinema. Não é doido? Aham. Uhum. Que dó. Você acha que ainda tem alguém fazendo filme por aí? Deve ter. Como você sabe? E se todo mundo é assim que nem a gente? Lutando todo dia pra sobreviver. Bom, eu escrevo música nova, né? Se alguém tiver uma câmera... Não, peraí. Então você tem música autoral? Por que nunca tocou pra mim? Eu sei lá. Eu não tenho. Não é uma daquelas cartas de super-herói que você adora? Ah, sim.
madrugada, hein, meu amigo. Que os infectados fizeram isso. Quantos deles devem precisar para derrubar um osso assim? Mais de um. Cadê esses putos? Bora procurar. Entraram. O mais importante é como a gente entra. Tô vendo vários rastros diferentes. A gente consegue dar a volta até os fundos do mercado. Boa ideia. A gente entrou. Como é que esse corredor entrou? É, boa pergunta. Qual o máximo de infectados que você já bateu em patrulha? Acho que foi numa patrulha com o Joel, tipo um ano atrás. Acho que foram uns 12. Você? Uma vez matei uns 20. É que tinha um grupo de passagem. Cacete. Se pá, você quebra esse recorde hoje, hein? Por aqui. Mais corredores. Vamos ver o que vai dar.
Já foram todos? Eu acho. Mas ainda tem os do mercado. Continua dando a volta. Deve ter um jeito de entrar. Indo. Pode vir. Tem um buraco ali no telhado. Aqui. Obrigada. Ó, tá vendo? Tá. Vamos descobrir como a gente entra. Aqui embaixo. Caralho! Ellie, tá de boa? Pensa num susto. Caralho. Quero que você morra de velhice, não infectada. Eu não quero ter que te dar uns tiros na cara. Fechou. Tranquilo. Tem como chegar no telhado? Sei não. Achei umas peças boas. Beleza.
Por aqui. Entrei. Álcool aqui. Aqui. Faz um curativo. Estou vendo esporos ali. Bota a máscara. Entendi. Lembra? Não quero ter que te dar uns tiros na fuça. Oh, que fofo. Se tem tanto esporo, eles estão aqui há um tempo já. Fica ligada nos infectados mais velhos. Tá. Isso faz parte do mercado? Sei lá. Parece que estamos em cima. Vamos pro térreo. Perda de tempo. A gente volta aqui.
tá a fotinha do funcionário do mês. Não. Não acho uma saída. Que tal tentar por aqui?
Esses ceguetas desgraçados me dão um calafrio. Vamos lá ver se o resto do mercado tá limpo. E depois a gente vaza daqui. Tá falando a minha língua. Gina, me ajuda aqui. Tô indo. Vou te fazer um presente. Beleza, eu quero. Ellie. Aqui. Valeu. Cuidado com isso aí. Eu sou pro. Não acabou.
Sobrou algum? Não. Quer saber? A gente é foda. É. Tipo, nem vão acreditar na nossa contagem. Tá. Então a gente vai pro próximo posto. E descansa. Merecido. Fechou. Se mexe. Tá, olha só. Você me arremessa para aquele buraco no telhado. Tá. Caraca, onde que sai nessa bosta? Tem um cabo aqui. Peguei. Deve aguentar a gente. É, porra.
Beleza. Aí vou eu. Você já veio aqui? Passei perto. Nunca entrei. Tá, beleza. Melhor ver se a barra tá limpa. Alguém deixou o lugar trancado.
Tem uma coisa lá atrás. Acho que é uma cama. Tem alguém morando aí? Tá vendo outra entrada? Parece que ninguém pisa aqui faz um tempo. Quero ver o que tem ali atrás. Tá legal, já sai. O que tá rolando aqui? Todas essas coisas eletrônicas. Só podem ser do Eugene. Tem certeza? Tenho. Ninguém mais ia mexer com essa merda. Mas por que ele esconde isso de mim? Certeza que essa casa é do Eugene. Ele era vagalume? Ele servia com tono. Não fazia ideia. É. Se meteram numas paradas sinistras. Tipo o quê? Ele disse que explodiu um posto de controle na quarentena de Denver. Matou 3 soldados. E 2 civis. Cacete. Ele também me contou que torturou um general da Fedra com Tommy. Mas sei lá, não acredito que o Tommy faria isso. Ele é capaz de coisa pior. Como assim? Ele e o Joel fizeram muita coisa pra sobreviver depois do surto. É o Tommy e o Eugene. Parecem 2 crianções aí. Luzes. Aquecedores. Deve
Deve ter um gerador em algum lugar por aqui. Ele deixou a família para entrar nos vagalumes. Pesado. Ai, Eudinho. Achei o gerador. Assim é melhor. Uau! Bancada impressionante, Udi. Aposto que dá pra modificar sua arma com isso. Sim. Mandou bem. Olha pro chão. Tem mais coisa lá embaixo. Tá vendo como descer? Aqui não. O que que tem lá embaixo? É óbvio que é um porão do sexo. É por isso que ele nunca falou desse lugar. Espero que seja mesmo, pelo bem dele. Cara, ele era muito sozinho. De maconha velha. Isso explica muita coisa. A Maria ia ficar uma fera se visse isso aqui. Como ele organizou tudo isso? Deve ter levado um tempão. Pena que ele não me contou nada. Eu teria ajudado.
Nossa. Dina, é um bong máscara de gás. Meu Deus, que genial. Agora sim. Será que ainda presta? Maconha estraga? Vamos descobrir. Tá difícil aí? Não, tá suave. Porra. Passa pra cá. Ah, tá. Até parece que você consegue. Tá. O que caralho você tá fazendo? Abriu, não abriu? Tá bem cheirosa. Bom, a gente vai ficar presa aqui, né? E olha que vamos. Posso fazer uma pergunta? Ah, sei lá, acho que sim. Indo de 1 a 10. Sendo que 1 é tipo bem bosta. E 10 é... mudou a minha vida. Qual nota você dá para o nosso beijo de ontem à noite? Por que a gente ainda tá nesse assunto? Legal, você hein? Disse que foi um erro. Eu disse isso? Que pergunta é essa? É pra você dar a nota pro beijo. Sei lá. Dá nota 6. Um 6? Nossa, um 6 arredondado. Tá bom, então. Tinha muita gente em volta. Tá beleza, mas 6? Não. O quê? Sério, agora eu quero saber que nota você dá. Acho melhor não. Você é foda, viu? Olha quem fala. Você me dá vontade de voltar pro meio da nevasca. Ninguém te amarrou aqui, sabia? Acho melhor isso ser mais que 6. Essa menina aqui é uma ferrada, viu? Maravilha. Infectados.
Tenso. Vai ter que sobreviver. Vigia as janelas. Puta merda! A gente tem que ir! Pra porta! Por essa porta! Vamos! É muito difícil. Longe! Atenção!
munição! Lado esquerdo! Tome! Minha munição está parada! Salve, Martim! Presta atenção! Aqui. Quando eu tinha 12 anos, eu achei um skate. E eu tentei subir nele. E ele escapou dos meus pés. Tá, mas de onde veio a cicatriz? Eu caí na minha faca. Queimadura química. É o mesmo que em mim. Por quê? Pra cobrir uma mordida. Vem aqui. Fui atacada por um infectado aos 14 anos. E acabou que eu sou imune. Então a cicatriz da mordida ficou cheia de marcas de dentes e cistos e... Au! Vai se fuder. Oh! A história é verdade, porra. A minha história é verdade, porra. Quer uma marca de mordida? Você ouviu isso? Jesse? Merda. Espera aí! Tá espera! Espera aí um segundo! Mas que... vira pra lá! O que você tá fazendo? Tá de brincadeira. Era pra você, tá na patrulha. Tá caindo a maior nevasca. Isso é maconha? O que você tá fazendo aqui? O pessoal conta com você, entendeu? O trabalho é importante. É, então por que não tá no posto de vigia? Porque o Tommy e o Joel não apareceram. Como assim? Ficamos uma hora esperando. Eu estava procurando os cavalos e vi umas luzes. Vai ver, eles voltaram para a cidade. Sem trocar de turno, sem chance. Quais partes da região você cobriu? Pouca coisa. Vamos se dividir. Cada um vai para um lado. Dá para cobrir tudo em poucas horas. Não quero você sozinha, não sabemos como está lá fora. É, e se precisarem de ajuda? Tá, eu vou pro oeste. Dina pega o sul e você fica com o leste, mas fica ligada, tá? Tá. Thank you.
assustou a gente. Tudo bem com vocês? Tudo certo. Valeu. Tá. Posso falar com você um minuto? Você não quer tirar as células? Não, não. Pode deixar. É só a nevasca passar que a gente vai embora. Vocês têm escova, toalha, essas coisas? Você é muito sortuda. Você nem imagina. Como é que vocês têm energia? Onde você se meteu? Por painéis solares no telhado. E como são esses caras? Estão aqui há quanto tempo? Desde ontem. Ontem? É. Estão fazendo o que por aqui? Ah, estamos só de passagem. Vocês moram perto daqui? É, poucas horas morro abaixo. Deviam voltar com a gente para reabastecer antes de ir. Obrigada. Eu sou a Nel. Tommy, esse é meu irmão. Joel. Parece até que já ouviram falar da gente. É porque já ouviram. Agora, tudo certo? Ele apagou. Segura ele. Tommy! Me larga! Me larga! Puta madre! Meu. Quem é você? Adivinha. Fala logo o discurso que você preparou e acaba logo com isso. Faz um torniquete. Vai. Podem soltar. Seu velho idiota. Seu fim não vai ser rápido. Chego lá embaixo. Tá, estrela. Pai, esteja bem, por favor. Tudo bem. Ah, tá bem ali. Joel! Tommy!
Joel. Merda. Cacete. Você não tá de guarda lá fora. Nós achamos que ia aparecer alguém. Porra, o que você esperava? Vamos vazar antes que a cidade toda venha em cima da gente. O tempo acabou. Queremos a mesma coisa, né? Termina. Agora. Joel, levanta. Joel, levanta, porra! Para, por favor! Por favor, não faz isso! Joel, por favor, levanta! Não! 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 Queima no inferno, pendeiro! Será que eu posso entrar? Pode. A Maria ia te trazer algo para comer. Ela não vai parar a gente. Para levar o pessoal que a gente precisa, para fazer do jeito certo. Vamos deixar Jackson vulnerável. Então eles vão se safar dessa? Isso ninguém quer. É, mas é isso que está acontecendo.
E se os caçadores atacarem de novo? Isso tá vindo de você ou dela? É um argumento válido. Se fosse você ou eu, o Joe já estaria no meio do caminho para Seattle. Não estaria. Porra, eu tenho certeza que ele... A gente nem tem certeza se são mesmo de Seattle. Washington, na luta pelo futuro. Foi o que você disse que estava na jaqueta deles. E se eles roubaram a jaqueta? Mas que... E se a WLF mudou de lugar? Que porra é essa? Quer saber? Eu vou embora amanhã. E se quiser vir junto, ótimo. Você não faz ideia no que está se metendo. Você não sabe se o grupo é grande, se está bem armado. Não tô nem aí. Você não vai me convencer a não ir. Me dá mais um dia para falar com a Maria. Tá? De repente ela cede alguém para ir junto. E se ela não ceder? Aí eu penso em outra coisa. Só um dia. Por favor. Beleza. Tá bem. Passar na casa dele antes da gente ir. Só preciso pegar uma coisa lá.